Bom dia. Bom dia a todos que nos assistem, espero que sejam tudo bem. Eu sou o José Aurélio, faço parte da comissão organizadora da 33ª Semana de Letras, e hoje estamos aqui para dar início ao segundo dia do minicurso A Eterna Guerra de Troia, Releituras Modernas de uma História Milenar, que será ministrado pelo Gilbert Souza Silva. Gostaria de lembrar que a lista de presença estará disponível em breve no chat, que é necessário que todos que se inscreveram preencham a lista para ter direito aos respectivos certificados. Dúvidas, comentários, apontamentos também podem ser enviados pelo chat e serão lidos após a exposição. Gilbert, a palavra é sua. Bom dia a todos, licença para chegar. E hoje vamos dar início ao segundo dia de minicurso e vamos começar com a segunda obra moderna que eu separei para nós discutirmos, que será a Odisseia de Penélope, o mito de Penélope e Odisseu, de Margaret Atwood. Deixa só eu colocar a tela grande aqui para ficar melhor para visualização. Ficou um pouquinho melhor. Então, a pergunta que vai nortear essa apresentação será: qual é a Odisseia de Penélope? Okay? Então, tudo que nós já comentamos, que eu tentei mostrar para vocês, de todo o percurso da Guerra de Troia, do mito troiano, dessa história, e como ele vem para a modernidade, e algumas estratégias de criação e recriação literária em relação a esse mito troiano. Vamos tentar observar se acontece a mesma coisa nessa obra, ok? Deixa eu só ver se está apresentando. Ok, tudo certo. Então, a autora ficou bastante conhecida por conta de uma série, né? Margaret Atwood é uma autora canadense, tem muitos livros publicados, não só de ficção, mas também ensaios críticos e poesia, né? Ficção narrativa, mas também poesia. E algumas obras dela é O Olho de Gato, o vulgo Grace, o assassino cego, mais os contos da Aya, que virou série, é bem mais famoso, né? Exatamente por conta da série. Aqui no Brasil, foi por meio da série que as pessoas conheceram essa autora e os livros dela. O que destaca na obra dessa autora são as personagens femininas, que apesar de que em alguns momentos ela não se considera feminista, ou suas obras não são consideradas textos engajadamente feministas, né? Muitos críticos leem a obra dela pelo viés feminista, okay? Ela é mais pela arte, né? Não chega a ser engajada, mas tem a presença, e a gente vai ver como isso aparece. Então, é aquela questão que nós vimos em algumas apresentações, principalmente a da noite passada, nessa semana de letras, que a escrita engajada das mulheres, né? Escrever e viver se entrelaçam, se interseccionam e nós, às vezes, não conseguimos separar o que somos do que escrevemos. E outro tema muito pertinente nas obras dela é o sofrimento humano.
Então, é um tema que está sempre presente nas obras dela. E toda a leitura, para mim, que sou apaixonado por livro e por imagens, começa pela capa. Eu trouxe para vocês três capas para comentar. E aí eu gostaria que vocês participassem. Lembrando, quando aparecer essa tela com o círculo e com a hashtag, é o momento de vocês se preparar aí no teclado para comentar, ok? Então, a primeira capa é do livro em inglês, ok? The Penelopeid. E nós temos uma silhueta, daqui seria Penélope, com um fundo azul. Então, a gente tem aqui uma referência ao mito dela, que é o mito das náiades, que são ninfas das águas doces, como rios, fontes, pequenos lagos, ok? E ao fundo, vocês conseguem perceber, talvez, silhuetas de pessoas com a cabisbaixa, né? Que são referência às escravas, que vão ser personagens centrais também nessa obra. E uma linha que atravessa a capa, atravessando o pescoço de uma escrava. Isso é referência ao fato de que essas escravas que serviam o palácio de Odisseu foram enforcadas por ele como uma punição por elas terem se deitado com os pretendentes de Penélope. Então, observe como a capa já remete tanto ao mito quanto aos elementos centrais dessa narrativa, ok? Vou falar sobre o título também em inglês, a diferença do título em português, mas vamos ver a capa ainda. Nós temos aqui a Odisseia de Penélope, né? Essa é a versão que eu tenho. Então, o fundo é laranja, com a silhueta de Penélope e com os cabelos em ondas. A única referência que tem a origem de ninfa dela são esses cabelos em ondas. Mas nenhum outro elemento nos remete, como muitos diz nessa capa. Outra capa que eu achei, né, aqui é da Companhia de Letras, e essa é da editora Rocco. O tradutor é o mesmo, é o Celso Nogueira. Okay? E aqui a gente tem, talvez, o que mais se distancia do que seria uma referência direta à obra, mas tem muita questão poética aqui. Aqui nós temos uma mão sendo elevada, atada por uma fita, por três pássaros, né? Pássaros. E aqui é um mar, né? E o fundo é o céu. Nós podemos considerar que aqui seja a mão de Penélope e que esse laço está servindo como salvamento de Penélope, né? E a Penélope está num lugar onde ela não, a qual ela não pertence, que é o mar. Ela, de origem, sua mãe era uma ninfa, né? Ninfa, uma náiade. Então, ela não é própria do mar, ela é própria dos lagos, das fontes. Ao contrário de Odisseu, que é o cara do mar, é o pirata, né? Toda a construção do seu poder, tanto bélico quanto de riqueza, deriva da pirataria. Isso é contado na obra também. Agora, outra questão que nós podemos observar aqui nos pássaros é que são três e eles estão em sequência. Isso pode ser também uma referência, a gente pode ler assim, às parcas que tecem o fio da vida. Então, aqui destino o nascimento, o casamento, né, a vida, né, a duração. Tem o casamento entre os pontos da vida e a morte, que é o ponto final. Então, uma tece o começo, outra tece o durante, e a última define o fim e corta. E é mais ou menos que vai acontecer na narrativa, que há toda a narração do ponto de vista de Penélope sobre como ela nasceu e como ela passou a vida, né? Não conta como ela morreu exatamente, mas conta toda a sua vida até a morte. Okay? O que é interessante eu comentar ainda é que há um belo estilo machadiano. A narradora, que é a Penélope, vai contar sua história depois de morta.
E ela começa, o romance começa assim, né? É, agora que estou morta, sei de tudo. Bom, eu achei que sabia de tudo, que eu saberia de tudo. Aí ela começa a tecer comentários sobre isso. Então a gente tem o jogo do descrédito, que é eu, agora que estou morta, eu sei de tudo, mas eu achei que ia ser assim, mas não é. Então a gente não sabe se ela, o que ela conta é tudo verdade ou se o que ela conta é somente uma perspectiva dela. Sim, é somente uma perspectiva dela. Como o jogo de, que nós vimos na, no romance passado, que o bardo fêmeo vai usar exatamente a mesma estratégia. Ok? Algum comentário sobre a capa? Se vocês tiverem, podem escrever aí. Antes de eu passar para a apresentação do, do romance em si. Então, se não houve nenhum comentário na, no final, se aparecer, eu volto a esse ponto. Eu proponho agora a leitura da, dos paratextos para discutir a gênese dessa reescrita. Então, começamos pelas epígrafes que tem no romance, que consiste na, na citação de, da Odisseia. Então, começa assim, epígrafe 1. Industrioso Odisseu, grande era o mérito da que tomaste por esposa. Nobres os sentimentos da irrepreensível Penélope, ilha, filha de Icário, que soube manter-se sempre fiel a seu esposo Odisseu. Por isso, jamais perecerá a fama de sua virtude. E os imortais inspirarão aos homens belos cantos em louvor da prudente Penélope. Então, observem os qualitativos de Penélope aqui. Irrepreensível, virtuosa, prudente. E esses predicativos derivam exatamente porque ela soube manter-se sempre fiel ao seu esposo. Então, essa é uma característica da Penélope. Outro conjunto de personagens, que vai ser grande, uma grande massa de, chamada escravas, vai aparecer na segunda epígrafe, que eu lerei agora. Tomou a corda de uma nau de escura proa e retesou-a à altura da grande coluna em volta do pavilhão, de sorte que os pés não pudessem tocar no solo. Do mesmo modo que os tordos de larga envergadura ou as pombas tombam numa armadilha disposta sobre uma sarça, leito funesto, quando voltam para o ninho, assim as mulheres alinhadas e com um nó corredio em volta do pescoço sofriam horrorosa morte. Seus pés se agitaram uns instantes e tudo acabou. Então nós temos a apresentação das dois lados do, da história. A Penélope e a grande massa, que vai ser as 12 escravas. Okay? E o romance ele vai partindo dessa dinâmica. Tem Penélope narrando e as escravas com diversos gêneros de poesia, né? Que vão ser desde da tragédia até a elegia. Então tem esse jogo também de gênero dentro de, gênero do gênero literário dentro do romance. Okay? Então varia entre a voz da Penélope e a voz das escravas em cada capítulo. Outro paratexto interessante para discutir essa gênese é a introdução. Aqui nós vamos observar que Margaret Atwood coloca sua voz pessoal e comenta sobre como ela escreveu. Vamos ver alguns pontos. Então ela diz assim, a história do retorno de Odisseu a seu reino em Ítaca, após 20 anos de ausência, né, tornou-se conhecida principalmente graças à Odisseia, de Homero. Odisseu teria passado metade desse período lutando na Guerra de Troia e a outra metade perambulando pelo mar Egeu, tentando voltar para casa, enfrentando dificuldades, derrotando monstros ou fugindo deles e dormindo com deusas. Observe que a sintaxe do e dormindo com deusas marca muito bem a opinião da autora, né? O caráter do ardiloso Odisseu tem sido muito comentado. Ele ganhou fama de mentiroso persuasivo e mestre no disfarce. Um homem que vive graças à sua sagacidade, capaz de inventar estratagemas e truques, e que às vezes é esperto demais para o seu próprio bem. Ele recebe a ajuda da divina de Palas Atena, deusa que o admira por sua inventividade.
Continuando. Na Odisseia, Penélope, filha de Icário de Esparta e prima da bela Helena de Troia, né? Helena, que também é de Esparta, né? Veio de lá. É descrita como a própria esposa perfeita e fiel, Penélope. Uma mulher consagrada por sua constância e por sua inteligência. Então, Penélope, no romance explora bastante isso, se liga a Odisseu, a única coisa que junta os dois, que cola os dois, é exatamente o fato de Penélope ser inteligente, ser sagaz, tanto quanto o próprio Odisseu. Né? Isso vai ser a cola do relacionamento dos dois. Além de chorar e orar pelo retorno de Odisseu, ela engana astuciosamente os pretendentes que enxameiam em seu palácio, dilapidando o patrimônio de Odisseu na tentativa de forçá-la a desposar um deles. Então, a estratégia dos pretendentes era acabar com tudo, né? Eles comiam, faziam festa, detonavam o espaço, de modo que Penélope falasse, não, vou entregar o reino para um deles. Né? Penélope, além de iludi-los com falsas promessas, tece uma mortalha que desfaz de noite a Diana a decisão sobre o casamento para depois do término da peça. Continuando, parte da Odisseia diz respeito aos problemas dela com o filho Telêmaco, filho que ela tem com Odisseu, que tenta se afirmar não só em relação aos perigosos e belicosos pretendentes, mas também contra a própria mãe. O livro termina com a matança dos pretendentes por Odisseu e Telêmaco. Então, o Telêmaco é pequeno quando o Odisseu sai, né? E ele vai crescendo, e conforme ele vai crescendo, ele vai tomando a responsabilidade de se impor perante aqueles assediadores, né? E também contra a mãe que dominava o espaço. O livro termina com a matança dos pretendentes, né? A Odisseia. E o enforcamento das 12 escravas que se deitaram com os pretendentes e a reunião de Penélope e Odisseu. Então eles voltam a ter um final feliz nesse caso, né? E aí vem um ponto interessante. Mas a Odisseia de Homero não é a única versão da história. O material mítico era originalmente oral e também local. O mito é relatado de um jeito num lugar e de modo bem diferente em outro. Usei material diferente da Odisseia, principalmente para obter detalhes a respeito da família de Penélope, de sua vida de solteira e do casamento, além dos rumores escandalosos que circulavam a seu respeito. Ok? Então, o que acontece? A autora se coloca em primeira pessoa aqui, né? Usei, então ela no status de autora, explicando qual foi o material que ela mobilizou para a construção do seu texto. Ok? E observem que ela teve que se referir a outros textos para conseguir mais informações sobre Penélope. Isso diz muito sobre o que a Odisseia revela de Penélope. Ela tem participação, tem momentos em que ela se torna narradora na Odisseia, porém, alguns outros detalhes não estão fornecidos lá. E estão fornecidos em outras fontes. E fora a própria inventividade da autora que vai fazer, além dessa cola, a complementação com a criatividade dela e a coerência da narrativa. Okay? Para finalizar, optei, de novo em primeira pessoa, a instância da autora, por entregar a narrativa a Penélope e as 12 escravas enforcadas. Ou seja, aquilo que eu comentei para vocês, a mudança de perspectiva gera uma nova história. Isso é muito produtivo na literatura intertextual. As escravas formam o coro, que canta e declama, concentrando-se nas duas questões que se destacam numa leitura atenta da Odisseia. O motivo do enforcamento das escravas e o real propósito de Penélope. A maneira como a história é contada na Odisseia não convence. Há muitas incoerências. Sempre vivi assombrada pelas escravas enforcadas. Então, a autora coloca o seu tom sentimental aqui, o seu tom pessoal. Sempre vivi assombrada pelas escravas enforcadas. Em A Odisseia de Penélope, ocorre o mesmo com Penélope, com a personagem principal. Ok? Outro paratexto que eu trago para vocês, para discutir a questão da fonte, é exatamente é a última coisa que aparece, que são as fontes. Então, a autora indica as fontes dela. Vamos observar o que tem nessas fontes. Então, a principal fonte para o livro foi a Odisseia de Homero, okay? Nessa edição da Penguin. Mas também ela se valeu do The Greek Myth, de Robert Graves. E ela diz que foi crucial. E ela diz o seguinte, as informações sobre os ancestrais de Penélope, as relações familiares,
Helena de Troia era sua prima, por exemplo, e muito mais, inclusive os relatos a respeito de sua suposta infidelidade, encontram-se aí, nesse livro. Deva Graves, a teoria de Penélope como possível líder de um culto a uma deusa feminina, embora ele não pareça notar o significado dos, 12, dos números 12 e 13, que a autora Atwood aproveita em um dos capítulos que é dedicado, tem o título Numerologia, e ela discute isso lá por meio da voz das escravas, em relação às escravas desafortunadas. Graves relaciona numerosas fontes para as histórias e suas variantes. Entre as fontes incluem-se Heródoto, um historiador, Pausanias, um historiador e geógrafo, Apolodoro, um mitógrafo, ok? E Gino, um mitógrafo romano. Os outros três anteriores são gregos. Então observem que, não, como eu disse no primeiro dia, não só de Homero vive o mito troiano. Nós temos espalhados em vários gêneros e vários autores, em variadas épocas, informações ou detalhes, sejam inventados ou sejam revisitados. Okay? Isso serve como fonte. Além, outra fonte são os hinos homéricos, que também foram úteis, e um trabalho de Lewis Hyde, que é Trickster Makes This World, né? O trapaceiro fez esse mundo, que ela usou para definir um pouco mais o caráter de Odisseu. E aí vem o detalhe do gênero literário que ela inclui por meio da voz das escravas, né? Incluir um coro que canta, dança e declama em homenagem aos coros da tragédia grega. A convenção de zombar da ação principal já estava presente nas peças satíricas, representada com as tragédias sérias. E ao ler o romance, se vocês tiverem um interesse, vocês vão perceber que o tom cômico aparece em vários momentos. A ironia é um veio muito forte nesse romance. E eu vou tentar mostrar com outros trechos pequenos que eu trouxe para vocês. Como alguns mortos podem supostamente ter acesso ao futuro e também ao passado, porque estão lá com os outros mortos, né, que podem contar sobre o que aconteceu, assim como outros segredos valiosos, permitir a eles um poder semelhante, embora ampliado. A ideia de que podem renascer é antiga. Então, o que acontece é que os mortos no romance, eles podem voltar à vida, né, e viver. Então, Helena e Odisseu fazem isso frequentemente. Apenas a Penélope decide não usar desse poder que ela tem. Então, ela fica no submundo, nos campos, aproveitando, passeando, enquanto os outros vão renascendo e morrendo e vivendo novas aventuras. Então, vamos ver o que isso nos diz do caráter de Penélope. E por fim, né? Há inumerosos relatos do mundo subterrâneo grego. E os campos de Asfódelo, que é uma planta, uma flor, são um padrão. Okay? E ela explicando porque é um signo muito forte no romance dela. Ok? Então, esse é o momento, esse primeiro momento de vocês, se tiverem questionamentos sobre como ela criou esse romance, é agora. Vou dar um tempinho para vocês e depois vou falar um pouco sobre o título. A diferença entre o título inglês, de Penelopeada, e o título em português, que é a Odisseia de Penélope. Comentários? Então, a Júlia Arruda colocou aqui, eu não fazia ideia que ela escrevia sobre esses assuntos. E pela introdução, vocês observam que ela é leitora de Homero. E que Homero, como um bom clássico, incomodou ela por muito tempo e ela, como escritora, só conseguiu expurgar esse incômodo exatamente com a escrita, ou melhor, a reescrita, né? A versão dela a partir de uma voz feminina. Então isso é muito interessante. Mais algum comentário? Eu observe que o título em inglês, que poderia ser traduzido por Penelopeada, remeteria mais à construção de Odisseia e Ilíada, assim como Eneida, os títulos das grandes epopeias. Né? Existem outros, como Aquileia e por aí vai, mas remeteria
os Lusíadas também, por exemplo, mas remeteria a essa construção dos títulos. Quando o tradutor coloca a Odisseia de Penélope, ele está inserindo um elemento masculino no título, que não tem esse elemento masculino no título em inglês. Então, a Odisseia de Penélope, ao colocar a Odisseia, ele remete ao Odisseu e transfere toda a carga desse elemento masculino para Penélope. Então, Penélope está vivendo uma aventura que seria dedicada a Odisseu. Né? Odisseia, em português, tem um sentido de grande viagem ou superação de vários obstáculos, momentos difíceis, né? E variados significados. Porém, nessa tradução do título, acaba sendo um elemento masculino que não havia no título em inglês. Outra questão também é pensar que Odisseia indica que há uma viagem, necessariamente uma busca. Né? A Odisseia significa necessariamente uma busca. E Penélope não sai do lugar, nem na Odisseia, nem na obra de Margaret Atwood. Então, ela não sai do lugar. A busca dela é, se podemos dizer assim, puramente psicológica. É uma viagem para dentro de si e não para o mundo externo. Então, o mundo que ela desbrava é exatamente o mundo interno, o mundo dentro dela, para entender ela mesma, não para conhecer, lembrando lá dos primeiros versos da Odisseia, né? Que conheceu a mente, vários lugares e a mente de muitos homens. A Odisseia de Penélope é exatamente o contrário. Ela busca compreender ela mesma e a sua própria mente. E por isso que, nesse romance, o passado dela é vasculhado, escrutinado por ela mesma, assim como a vida dela aconteceu, e ela tentando entender as outras pessoas, né, em relação a ela. Sempre é em relação a ela. Ela é o grande... tudo gira na sua órbita, ok? E o que é interessante também é que as personagens femininas são fortes nesse romance e sempre estão em comparação com ela. Como é Penélope que fala, ela sempre faz a sua visão sobre ela. Então, a mãe de Odisseu é comentada, a escrava, a velha anciã que reconhece Odisseu pela cicatriz, também é comentada pela Penélope, as escravas, certamente. E principalmente, como nós veremos agora, Helena é comentada. E sempre eu diria facilmente, um pouquinho ali de recalque a partir da ideia de Penélope, né? Que ela não gostava de jeito nenhum de Helena, e Helena não fazia caso de agradar, né? Pois bem, tendo dito isso, eu vou relembrar vocês, né? Penélope, a mulher sempre à espera, ok? A odisseia dela é uma odisseia sem movimento externo, é um movimento para dentro, um movimento interno. Isso nós podemos observar no mito, na literatura e depois simbolicamente quando ela vira um arquétipo, exatamente contrário a Helena, né? Da Penélope, a esposa fiel, e Helena, a grande adúltera. E essa, a mulher sempre espera, nós podemos identificar nas cartas das heroínas, né, de Ovídio, as heróides, e a carta que abre esse compêndio de cartas que o Ovídio escreve das grandes heroínas para os seus amantes, é exatamente a carta de Penélope para Odisseu em viagem. E a primeira qualitativa que ela dá para Odisseu como que eu posso traduzir? Seria lento, né, a tradução ao pé da letra, mas é demorado, né? Ó, esposo demorado, né? Ó, esposo, por que você demora para retornar? Então, esse é o primeiro qualitativo que ela dá ao Odisseu. E, como nós vimos na introdução, a Atwood dá uma explicação. Ele estava muito ocupado tentando sobreviver e tentando deitar-se com deusas e divindades. Ok? Então, Penélope, essa mulher sempre à espera. Agora, vamos a alguns motivos dentro desse romance e alguns temas. Então, eu proponho alguns comentários. Trago sempre a citação, né? E vou comentando. E vocês podem ir relacionando com outro romance e escrevendo no chat, que no momento oportuno eu respondo se houver alguma pergunta ou complementação. Então, primeiro, portanto, vou tecer minha própria narrativa. É o momento que Penélope afirma para o leitor que contará a sua versão da história, de toda a história.
E aí, em inglês, é interessante porque usa thread, que é fio, né? Que a gente usa, por exemplo, no Twitter. E isso tem uma relação também, para marcar bem, que é uma linearidade, né? Vou do começo ao fim, né? De como eu nasci até como eu cheguei ao inferno grego, né? Então, essa ideia de fio. E também se relaciona ao trabalho que Penélope faz, que é tecer. Então, em inglês, nesse ponto, ele é mais simbólico no, na sua frase, né? O tradutor fez um ótimo trabalho colocando tecer ali, né? Tecer minha própria narrativa, mas perde um pouquinho. E a tradução é sobre isso mesmo, né? Sobre ganhos e perdas na transposição de uma língua e de uma cultura para outra. Outro ponto interessante é que nesse romance é bem mais explorado esse aspecto de naquele tempo, que nós observamos no romance de Lindsay Clark também. E aí é de um modo irônico, porque a autora vai toda hora comparar com o século XX, XXI, com o mundo grego. E como Penélope está morta e o tempo da sua narrativa é o tempo sem tempo, né, ou atemporal, e ela está, no momento da narrativa, falando para leitores do século XXI, né, 20, 21, né, porque ela faz um pouco um retorno ali, ela comenta coisas da modernidade. Então é muito legal isso de observar. E sempre é um teor muito irônico e crítico. Aí tem o contraste da vida da escrava com a da Penélope, porque Penélope é uma rainha e as escravas são da ralé, né? E isso vai ser uma coisa muito explorada, não é? A diferença entre tratamento feminino de uma pessoa que tem status e outra e de um grupo que não tem, né? Isso é interessante também observar. E tem outras frases incríveis que eu trago, né? Deuses que se diziam pastores ou pastores que se apresentavam como deuses exatamente para fazer sexo com mulheres ou com homens, né? Então tinha esse jogo. Será que eram deuses ou eram apenas pastores, né? Aí outra frase. No mundo de hoje, né, século XXI, as pessoas não recebem mais visitas dos deuses como antigamente, a não ser que usem drogas. Então, tem essa diferença. Antes era mais divinizado e hoje não. A menos que você use drogas, aí você consegue acessar o divino. Outra frase. Contive o desejo de afirmar que Helena deveria ficar presa no baú, trancado no porão escuro, pois levava veneno entre as pernas. Então, ela começa a criticar a Helena em vários momentos, exatamente porque Helena tem um desprendimento sexual que Penélope não é capaz de ter. Então, Helena é fiel aos maridos dela, né? Mas ela tem vários parceiros ao longo da história. E ela, Penélope diz que ela parece flertar com todo mundo e com tudo, não importa se ser vivo ou não. Então, Penélope sempre está criticando esse viés sexual de Helena. E isso aparece, né? Penélope versus Helena aparece várias vezes. Inclusive, tem mais subtítulos, né? Títulos de capítulo com o nome Helena do que com o nome Penélope, né? Ou com a primeira pessoa. Então, isso é engraçado. Então, fica exatamente uma contraposição. E lembrando que Helena era prima de Penélope. E tem os contos fantásticos e o processo de desmitologização. Então, por exemplo, este é um trecho que deixa muito claro isso. E que é tipicamente da modernidade, embora já lá no século II depois de Cristo, com um movimento chamado Segunda Sofística, alguns autores fazem essa mesma revisão dos mitos, ok? Mas, modernamente, é mais fácil de encontrar isso. Diz assim, rumores chegaram trazidos por outras naus, né? Rumores sobre Odisseu. Odisseu e seus homens se embriagaram no primeiro porto de parada e os marinheiros se amotinaram, diziam alguns. Nada disso, Penélope avalia, né? Afirmavam outros. Eles e ela dá sempre a fonte, igual faz o outro romance. Eles comeram uma planta mágica, não, droga, que os fez perder a memória e o Odisseu os salvara, amarrando-os para levá-los de volta ao navio. Odisseu enfrentaram um gigante ciclope de um olho só. Segundo alguns, nada disso. Foi só um taberneiro caolho, disse outro, com quem brigou por causa da conta.
Alguns de seus homens teriam sido devorados por canibais, alguns diziam. Não, foi só uma escaramuça normal, alegavam outros, com narizes sangrando, mordidas na orelha, facadas e eviscerações. Odisseu residia numa ilha encantada, como hóspede de uma deusa, diziam alguns. Ela transformara seus marinheiros em porcos. Nenhuma proeza nisso, em minha opinião. Ou seja, Penélope já acreditava que os embarcados eram realmente porcos. E os transformara novamente em homens depois de se apaixonar por Odisseu e alimentá-lo com iguarias extravagantes preparadas por suas próprias mãos divinas. E os dois deliravam fazer amor todas as noites. Que nada, diziam outros. Era só um puteiro chique e ele tomava dinheiro da cafetina. Desculpa alguns palavrões aqui, mas é como a Penélope vê esses contos e ela avalia. Então observe que tem o conto mais fantástico e aquele mais racionalizado. E isso vai aparecer em outros momentos também. E o último ponto que eu trago é exatamente o julgamento de Odisseu, que é um dos últimos capítulos, se eu não me engano, o penúltimo, porque depois tem um canto da... tem dois cantos das escravas, muito bonito. Todos os cantos das escravas são belíssimos, questão poética, e também muito ferrenhos em questão de crítica. Vou ler o julgamento, né? Então, o juiz é um juiz do século XXI, ok? E eles são retomados a partir do inferno. O Odisseu tem um advogado, as escravas os seus, e por aí vai. Né? Um julgamento normal, só que do século XXI com personagens da antiguidade. Então, começa assim. Juiz, consultando o livro A Odisseia. Está escrito neste livro, um livro que devemos consultar, pois é a principal referência para esse caso, a gente já viu que não é, embora possua inegáveis tendências aéticas e contenha excesso de sexo e violência, na minha opinião. Então, essas tendências aéticas entendo como modos de exagerar a história. Ok? Então, esse é o julgamento do juiz em relação à fonte que ele utiliza. Depois, a Penélope sobre as escravas. E aí vem a resposta que ela dá para por que as escravas foram enforcadas. Né? Eu as conhecia bem, meritíssimo. Gostava delas. Praticamente criei algumas das moças. Eram como filhas para mim. Como as filhas que nunca tive, né? Que ela só teve Telêmaco. Okay? Então ela começa a chorar. Lamento por elas. A maioria das escravas acaba sendo violentada, mais cedo ou mais tarde. Ou seja, é comum. Né? Trata-se de uma característica deplorável, mas comum na vida palaciana. Não foi o fato de terem sido violadas que as condenou na mente de Odisseu. Foi terem sido violadas sem permissão. Então aqui eu acho que é o resumo mais forte da crítica que a Atwood tem em relação ao conto de Homero. Né? Que o problema não foi a violação dos corpos femininos. Foi a violação sem permissão de quem os detinha, que era Odisseu, que estava fora no momento. Então, esse, para mim, eu acho que é matador. O julgamento, para mim, acabaria aí. Mas tem outros momentos também interessantes de comentar que são anacrônicos. Trabalho com essa anacronia entre a antiguidade e a modernidade. Né? O primeiro é, contudo, a época de seu cliente, ou seja, Odisseu, era diferente da nossa. Então, o juiz remete... comenta isso para o advogado de Odisseu, né? Que o que ele estava peticionando não tem nada a ver com as leis modernas, né? Então, graças a alguma coisa, a Zeus talvez, algumas leis mudaram, né? Na modernidade. Então, e tem um choque cultural dos tempos, né? Por exemplo, o juiz fala: mas o que está acontecendo? Ordem, ordem! Estamos numa corte de justiça do século XXI. Porque no momento final, como não há justiça que traga de volta a vida e a dignidade das escravas, as eríneas, as fúrias, aquelas que representam o remorso e a vingança, começam a atacar Odisseu. Né? Não vai ter justiça humana, mas as divinas vão começar a atacar Odisseu. E essas eríneas são a representação das escravas que vão perseguir Odisseu toda vez que ele voltar ao inferno. Ok? Então esse é o romance de Atwood, alguns dizem novela, mas por enquanto eu trato apenas como romance, né? Um romance diferente. E eu deixo para vocês um momento de comentar alguma coisa enquanto troco de tela, tudo bem?
A ideia de um julgamento de Odisseu é bem interessante. É, sim, e é interessante o julgamento em relação ao tempo, né, que acontece. Que ele vai ser julgado, né, a partir de uma ética e de uma moral modernas. Então, o que que acontece, né, com as leis modernas, se a gente visse Odisseu? E as histórias antigas servem muito para pensarmos o hoje também, né? Não só, né, a gente pode entender o passado, e também pode, a partir do passado, entender o presente, né? O que mudou e o que permanece. Desculpa, deu uma caída aqui, mas tô bem. Vou compartilhar a tela novamente. Compartilhar a tela. Aqui. Desculpa pelo imprevisto aqui. Deixa eu ver se está compartilhando. Ok. Então, se vocês ainda tiverem comentário de qualquer item dos romances anteriores, podem ir tecendo, ok? Eu vou apresentar sobre a Eterna Guerra de Troia em relação ao Aquiles nas duas obras. Isso, o Otávio perguntou, né? O juiz do século XXI com a cabeça do século XXI. Isso, é exatamente isso. No romance é apresentado assim. E aí, como não tem um julgamento necessariamente, né, por conta do anacronismo, quem assume a justiça são as Erínias, as Fúrias, né, que vão ser representadas pelas escravas, que vão perseguir Odisseu até o fim da sua existência eterna. Pois bem, aqui nessa apresentação eu não trouxe os trechos do filme nem da série, mas trouxe os prints. Eu vou apresentá-los, os prints. Depois, eu vou deixar vocês comentarem agora, ok? Então, a Eterna Guerra de Troia, né, ainda se mantém, não só na literatura, mas também nos filmes e nas séries, e nos jogos de videogame. Infelizmente, eu não tenho capacidade de analisar os jogos ainda, mas existem jogos de videogame, também com tema troiano. E o primeiro filme que eu vou trazer para vocês é o Troia, e o Aquiles nesse é interpretado por Brad Pitt. Então, aqui é o rosto do gatão, Brad Pitt, 2004. Se vocês pegarem uma foto dele em 2021, praticamente não mudou nada. Eu acho que ele dormiu no formol. Então, é a mesma coisa. E a primeira cena do filme que aparece o Aquiles, ele está deitado neste recinto. Essa sombra que aparece no canto esquerdo é o menino de recados que vai chamar Aquiles para enfrentar um grande soldado inimigo. E observe que a cena já diz muito sobre o caráter de Aquiles, né? Está com várias mulheres no num leito e bebida e comida jogada à volta. Ok? Aqui é Aquiles depois de ter trucidado com apenas um golpe um gigante, entre aspas, né? Um cara forte dos inimigos, que nenhum grego foi capaz de enfrentar, mas Aquiles foi. Aqui, né, eu tento mais ou menos dar o resumo por meio dos prints, tá? Ele enfrentando o Heitor e matando-o, né? Então aqui nós temos a vingança perpetrada por Aquiles, por Heitor ter matado Pátroclo. Então, aqui representado. E aquele cavalo lá atrás vai servir para o arrasto do corpo
de Heitor, do seu cadáver. Aqui é os momentos da morte, né? Após o aquele ser flechado por Paris. Né? Na mitologia tem duas versões, né? A Paris acertando Aquiles no calcanhar, né? Que nessa cena o calcanhar que é atravessado por uma flecha. É, seria Paris com o auxílio de Apolo flechando Aquiles, ou o próprio Apolo flechando Aquiles no calcanhar. E há vários memes na internet que brincam com isso, né? Sobre o fato de Aquiles ser invulnerável no corpo todo, só que ser atacado exatamente no ponto fraco, no calcanhar. E aí vem a expressão calcanhar de Aquiles, né? Para o ponto fraco, sinônimo de ponto fraco. E quem ele está abraçando, triste, é a sua amada Briseida, né? A escrava que ele toma, só que nutre por ela um amor que parece, no final, recíproco. Ok? E esse acaba com o funeral de Aquiles. Aquiles acaba tendo funeral. Esse filme é muito criticado por não ter os deuses, mas a crítica se perdeu um pouquinho no... Então, assistido as falas corretamente do filme. Porque tem uma cena, por exemplo, de Aquiles cortando a cabeça da estátua de Apolo, que demonstra um desrespeito ao deus local, né? Cultuado localmente. E em várias falas há a crítica aos deuses, assim como tem nos romances que eu comentei. Então, o que acontece é que a proposta do filme é exatamente afastar os deuses das ações e ampliar a humanidade nas decisões dessas guerras, ok? Porque a Guerra de Troia é uma guerra causada por ambição dos deuses. E nesse filme, ele tenta mostrar que é mais ambição humana. Apesar de que, na série, que vai ser o próximo que eu vou comentar, haja também essa relação, haja, ao contrário do filme, os deuses, a relação humana também é acentuada. E ali num viés mais geopolítico, ok? O Aquiles, diferente do tradicional, é o David Yazbek. Aqui a primeira cena que ele realmente aparece, ele é comentado num episódio antes. Nessa série tem 8 episódios, são gigantescos, cada um é praticamente um filme. Aquiles tem menos tempo de tela e foco do que tem no filme na Troia. Okay? Ele é só mais um personagem, um importante personagem, mas só mais um. Mas também tem um papel importante. Que é essa primeira parte que ele aparece. Ele é comentado antes, num episódio antes. Aqui aparece o Pátroco, seu amado. Desde o começo já é mostrado que Aquiles e Pátroco têm uma relação homoafetiva. Aqui é uma cena interessantíssima em que Aquiles entra no campo troiano e na fortaleza troiana como espião, e ele vai falar com Helena, e ele começa a flertar com Helena. E ele usa essa frase, ninguém empenha melhor uma espada aqui do que eu. Né? E aí é duplo sentido, porque estavam falando, ele é um grande guerreiro, mas ali estavam falando sobre sexo. E aí é uma cena em que ele tenta seduzir a Helena, só que não é exatamente... É mais uma tensão sexual do que uma tentativa de sedução. Ok? Depois, aqui a gente tem a cativa, a escrava Briseida. E aqui nós já começamos a perceber um triângulo amoroso se formando pela imagética da cena. Né? Nós temos Pátroco, que é sempre solícito em relação a Briseida, né? Sempre dando apoio a ela. E nós temos Aquiles sempre indiferente a tudo. Ele tenta se mostrar indiferente, mas durante a série, observamos que ele é muito apegado às pessoas perto dele. Okay? E ele nutre muito código de honra, nesse caso. Okay? Como é em algumas fontes mitológicas, um Aquiles mais ligado ao código de honra. Em outras obras, Aquiles não é tão digno assim. Né? Vale a pena observar como Aquiles, às vezes, muda o caráter. E o que é marcante desde no outro filme como nesse, é que ele é sempre arrogante, porque ele sabe que ele é bom. Né? Então, o Brad Pitt é arrogante,
e o Diase também é arrogante no, na sua interpretação ali do, do Aquiles. E isso é uma característica mitológica sempre presente. Não importa se ele é bom ou mal, se ele é digno ou indigno, ele é sempre arrogante, porque ele é bom. Ele é o melhor guerreiro de todos os gregos. Isso é claro, né? E aqui nós temos a cena do, do homenagem que há entre a, os, as três personagens, Briseida, a Pátroco e Aquiles. Então, Aquiles não é só, não tem uma relação só homoafetiva, uma relação bissexual, ok? Desde a tradição tem essa discussão entre, é, do, a quem pertence o coração de Aquiles e a sua sexualidade, que é realmente o que os, as pessoas comentam, né, os críticos comentam. Mas na série é adotado a visão bissexual de Aquiles. Então ele é tanto dedicado às mulheres quanto aos homens. Aqui a cena em que Pátroco tenta convencer Aquiles de assumir a guerra novamente, né? Porque tem toda aquela cena em que a escrava é tomada dele, ele fica bravo e se retira da guerra, e Pátroco tenta convencer ele a voltar. E fala sobre, né, você não ama os seus... seus comandados, você não me ama, tal, vamos, vai morrer muita gente. Aí o Aquiles diz, amor é uma fraqueza. Mas é exatamente pelo, em razão do amor que ele luta, né? A gente vai observar que, pelo amor a Pátroco, é que ele volta à guerra e mata Heitor. Que é exatamente a próxima cena em que ele mata o grande troiano, o baluarte de Troia. Depois ele fica bravo de novo, porque Pátroco não volta à vida ao matar Heitor, né? Apenas ele sacia um pouco da sua dor. E aqui, ao lado esquerdo, essa mão pertence a Odisseu, que tenta tirá-lo da, daquela tristeza. E o Aquiles responde, né? Pinte quadros sobre a minha ira. Essa é na versão legendada, na versão dublada diz outras coisas. Mas é a ideia mesmo, né? Conte aos outros sobre o que eu senti. E aqui, aproveitando que está na tela, isso é o que sempre aparece no começo dos episódios, inspirado por Homero e os mitos gregos, né? Inspirado por Homero e os mitos gregos. Quer dizer que os idealizadores da série foram infundidos de criatividade por Homero, mas por todo um conjunto que eles decidiram chamar de mitos gregos. Ok? Então, cabe aí todas aquelas fontes que a gente veio comentando, como também, como nós observamos na Atwood, de críticos que, e estudiosos que fazem compêndios mitológicos, né? Então, quando alguém quer conhecer sobre mitologia, por exemplo, vai no livro, no dicionário de mitologia de Pierre Grimal, né? Que é uma das fontes que eu utilizo, por exemplo. Também pode ir no, no Mitologia Grega de Junito de Souza Brandão. Então, esses... é, os atores, os, quem cria obras clássicas hoje em dia, provavelmente tem como fonte também estudiosos e pessoas que fazem compêndios dos mitos ou recontam os mitos de maneira mais reduzida. Isso é uma prática que tem desde a antiguidade, né? No Higino e Apolodoro nada mais são do que um Junito de Souza Brandão de antigamente. Aqui é a cena que eu falo que eu mais gosto em todas as releituras da Guerra de Troia, que é a petição de Príamo. Aqui nós temos Príamo, que é o rei troiano, pedindo o corpo, né, tentando resgatar o corpo de seu filho Heitor. E Aquiles é sempre solícito, né, porque ele vê a velhice como respeito, ele sente a dor, porque ele também perdeu alguém querido, então ele trata muito bem Príamo, mas sem deixar de criticar as atitudes e as insânias que Príamo comete, por exemplo, mantendo Helena dentro da cidade troiana. Então, há todo um discurso, os discursos são sempre belíssimos, né, nessa parte. E, no final, né, o Príamo ele chora perante Aquiles e dedica a honra a Aquiles, e Aquiles devolve o corpo, né, sempre solícito e com honra, trata com dedicação e honra Príamo. Não só por ser inimigo é que ele trataria mal, né? Modernamente seria, né? Ao inimigo todas as nossas doces amarguras. Mas ele trata muito bem o Príamo, né? Porque ele é digno. Ele é, e Aquiles é honroso.
Aqui nós temos a cena em que a Rainha das Amazonas será morta por Aquiles, e na série faz menção de que Penthesileia e Aquiles tiveram um flirt, né? Aquiles, em algumas fontes, teve relação com Penthesileia. Por exemplo, na pós-homérica que eu comentei, mas também em outras fontes, o Aquiles se apaixona pelo corpo morto de Penthesileia, quase como um amor fúnebre, um amor necrófilo, até, né? Que algumas fontes dizem que ele descobre que ela é mulher apenas depois que ela está morta, né? Porque ela vestia armadura, mas na série faz menção apenas ao flirt que os dois teriam. Depois disso, o Aquiles, por conta de questões que ele foi induzido ao erro, ele vai tentar matar Príamo, e é nesse momento que Paris aparece e o fere no calcanhar, no seu único ponto vulnerável, ok? E ele acaba morto aí com mais de um golpe, nesse caso, porque o Príamo esfaqueia e Paris acerta ele com a última flecha, atravessando-lhe o pescoço. Ok? E aí o Príamo conversa com ele, né? Pergunta o que está acontecendo. Ele basicamente diz que o problema que está havendo, e o Príamo fala: você foi enganado, não foi uma emboscada, né? Porque Aquiles achava que a Troia tinha atacado os gregos quando estavam em momento de paz. E aí a Príamo diz que não, que eles nunca saíram da fortaleza. E aí o Príamo diz que Odisseu... aí ele descobre que Odisseu enganou Aquiles. Então, aquela cena em que Odisseu está tentando tirar Aquiles da tristeza, na verdade, é um momento em que o Odisseu está tentando convencer Aquiles de cair no engodo. E ele consegue, ok? E o Aquiles acaba... As últimas palavras dele são exatamente essas. Essa guerra sempre foi uma vergonha. Né? Vergonha não só porque é uma luta por um espaço geográfico, como também um pretexto é dado como Helena, né? Então, seria uma vergonha lutar, mover dois mundos por conta de uma mulher, ou dois mundos por conta de uma intenção esdrúxula, que é tomar o espaço do outro, mas também porque muita coisa é cometida que fere a dignidade humana, né? Então, tem o Agamemnon sacrifica a sua própria filha para poder ter bênção na guerra. Então, tem vários momentos em que a dignidade humana é posta à prova e acaba que a indignidade vence. Certo? Então, momento agora para comentar sobre esses três pontos em relação aos dois personagens. A aparência, que foi o mais comentado quando a série foi anunciada. A sexualidade, que foi o mais comentado depois que a série foi exibida. E aí as questões de representação mesmo de Aquiles e outros pontos de representação. Aí eu vou dar dois minutinhos para vocês comentarem, quem tiver desejo ou tiver pergunta. E mais para frente eu trago a minha versão desses aspectos. Enquanto vocês vão escrevendo, eu apresento aqui alguns outros Aquiles que já estrelaram, né? Tem Helena de Troia, um filme de 1956, interpretado por Stanley Baker. Tem A Fúria de Aquiles, de 1962, por Gordon Mitchell. Tem este aqui. Opa, pulou aqui. Esse que eu acho mais interessante, que é de 2003, que é um jogador de futebol americano,
E eu trago algumas pinturas também. Por exemplo, esse de Champagne, que é a educação de Aquiles. Né? Nós temos Quirón, que é essa figura mitológica, metade animal, metade humano. É, guiando Aquiles. Aqui é uma escola, a escola de Quirón, né? Em que os Aristos, né? Os da realeza, os príncipes da realeza iam lá para receber educação bélica, mas também filosofia, medicina, tudo que era técnica relacionado ao que era necessário para a guerra, né? O Aquiles é um médico, né? Médico é uma técnica, não é uma ciência, tá? É, e o Aquiles sabe medicina. Tem um mito, por exemplo, que ele é o único que é capaz de curar a pessoa que ele feriu. Então ele tem conhecimento medicinal aí também. Além de tocar, né? Ele é um aedo também, na Ilíada aparece, ele tocando Cleadro, né? Que é a glória dos homens. E também ele, obviamente, sabe manipular uma espada e um escudo com excelência. Deixa eu ver se... Ó, não houve nenhum comentário até agora. Então, vou continuar a apresentação. Tem outra pintura. Nós temos aqui a morte de Aquiles, morte de Pátroclo e Aquiles lamentando, né? Então, nós temos a Briseida aqui e o corpo de Pátroclo, que é o desfalecido, o exânime, né, o sem espírito e sem sangue, e o Aquiles lamentando aqui, segurando o corpo morto do querido amigo. Aí eu passo agora, se vocês tiverem comentários, podem fazer aí, e depois, no final, eu retomo. Então, eu trago aqui a Ilíada no canto 1, né, no primeiro canto, e na tradução do Frederico Lourenço, para pensar a caracterização física de Aquiles. Então, enquanto isso pensava no espírito, Aquiles, né, no coração, tirando a espada da bainha, chegou Atena, vinda do céu, mandara a deusa Hera de alvos braços, pois a ambos ela estimava e protegia no seu coração, né? Aquiles e Menelau. Agamemnon, desculpa. Postou-se atrás dele e agarrou, né, atrás dele, atrás de Aquiles, e agarrou no loiro cabelo do Pelida, visível apenas para ele, né? A deusa apenas visível para Aquiles. Então, Aquiles é caracterizado na Ilíada como dotado de cabelo, né, de cabeleira loira. Então, seria mais parecido com Brad Pitt aí, nesse caso. Mas vamos ver outras fontes. Aqui eu me remeto a Higino, na tradução de Alves, nas referências que eu passo no final, tem, ok? E diz assim, ele, Aquiles, o mantinha... Não, ele, que é Licomedes, o mantinha entre suas filhas moças. Então, teve um momento da vida, da juventude de Aquiles, que ele foi recolhido na corte de Licomedes, para se esconder, para não ir na guerra, né? Porque a sua mãe sabia que ele morreria na guerra. E sabendo disso, ela escondeu nessa corte. Mas Aquiles, como é um cara que é um herói, e os heróis têm um apetite sexual muito avantajado, ele acabou se enamorando por uma das filhas do rei e teve com ela um filho, né? Então, ele estava em trajes femininos. Então, Aquiles, nesse caso, ele estava travestido de mulher, e teve relações sexuais com a filha de um rei. Então, observe como a questão da mobilidade sexual e da sexualidade já existia no mito também, né? E aí, de questão de gênero e também questão de sexual. Então, em trajes femininos e com o nome alterado, já que as moças o nomearam Pirra, porque ele tinha os cabelos loiros, em grego, ruivo, se diz Pirron. Né, com um som diferente, é Pirron. Ok? Então, o que acontece? Os gregos e os latinos não tinham uma questão assim com a cor igual nós... Vocês são da letra, sabe, né? Da linguística, cada cultura lê as coisas do mundo de uma forma e interpreta aquilo linguisticamente diferente, né? Então, por exemplo, quem mora no gelo pode ter trocentos nomes para definir o gelo. Desde o gelo totalmente duro e firme, até o gelo que está começando a descongelar, né? Começando a se tornar água. Então, o branco dessas transformações podem ter outros nomes. E, no caso, os gregos e os latinos tinham uma dificuldade na versão cromática entre o amarelo e o vermelho.
Então, o laranja, o rubro, às vezes eram misturados. Né? Então, não tinha uma definição muito clara. Isso foi aumenta quanto mais a descrição das coisas. Mas, normalmente, é entendido que o amarelo alaranjado e o vermelho mais rubro era quase a mesma coisa, né? Como aqui a gente vê, que é pirra, e o autor fala cabelos loiros, e que, porque ruivo, em grego, se usa a palavra pirron, né? Então, seria o ruivo, ou aqueles era chamado. Pois bem, aí eu trago outra obra, essa aqui eu já comentei sobre ela, e aqui está uma descrição do herói também. Aí ele diz assim, aqui é a paralela dos cabelos, mas eu vou focar nos cabelos principalmente. Aquiles tinha um peito largo, uma estatura majestosa, cabelo longo e com cachos. E aí o bato beno crispatum, que quer dizer uma juba bem crespa, né? No, crespa no sentido de encaracolado, né? Seria na linha dos cabelos aí um 4D, né? Do crespo e encaracolado. E com cor de murta, capilo mirto, que aí nesse caso a murta é um roxo, né? Aí se refere à flor. Então, observe que entre o amarelo, ou amarelo alaranjado do louro, até o roxo, né, o roxo mais avermelhado, tinha uma confusão nessas cores. Né? Então, a depender do momento, o Aquiles poderia ter a cor do cabelo diferente. Eu trago também algumas frases que se encontram nas redes sociais e nos portais sobre a série. Né? Aqui a primeira fala é de um espectador, né? Aí ele diz assim: não acredito que Troy, Fall of a City, está retratando certos personagens com atores negros. Não é historicamente correto de forma alguma. Aquiles era loiro. A gente já viu que não era exatamente loiro nas fontes, né? Com olhos azuis e grego. Zeus também não era negro. Que piada. E Zeus também não era um cavalo, não era um ganso, não era um cisne, não era um touro, mas ele se transformava em tudo isso. Por que ele não poderia se transformar numa pessoa negra, sendo que a África também era um lugar em que os gregos visitavam, né? E a gente tem, inclusive, por exemplo, um aliado troiano, o Memnon, que seria o comandante etíope, né? Então, vamos ao primeiro ponto aqui, a gente vê que a pessoa critica sem ter o embasamento, né? E outro que os gregos não tinham a relação racializada como nós temos, né? É mais uma questão política do que exatamente racial, né? É uma questão com a nação e não com a questão de cor de pele ou características, embora Aristóteles trate um pouco disso em suas obras, sobre a característica física em relação ao seu caráter, mas não em relação à origem, ok? Era mais a nação mesmo, a questão mais política. E aí o David Farr se defende das acusações, ninguém sabe se a versão de Homero, que foi escrita 500 anos depois da guerra, isso é o argumento melhor que tem, né? Homero não está contando algo que viu, mas algo que ele ouviu falar e que ele está usando a criatividade para poetizar aquilo. E aí David Farr completa, né? A gente não sabe se isso é verdadeira, né? E se a aparência de Aquiles é verdadeira. E aí ele remete, novamente, a um mito. Ele afirma que é um mito exatamente porque o mito não tem copyright, né? E o mito não tem um dono. E o mito tem uma característica inata, que é a possibilidade de ser moldado a depender de quem o utiliza para a criação de uma obra literária. É o que Pierre Grimal vai chamar de plasticidade do mito, né? Que a gente consegue moldar. O mito é um barro que a gente consegue moldar e criar o vaso com as nossas características, com as marcas das nossas digitais enquanto artistas, enquanto poetas, no sentido grego mesmo, de aquele que faz uma obra. Ok? E aí os questionamentos que eu levantei em uma apresentação e que depois se tornou um artigo, né, o Aquiles Negro na série, algumas implicações, né, que eu falo um pouco sobre como se daria o racismo na Grécia, e como as críticas que foram levantadas são impertinentes exatamente porque não causa, aquele ser negro não causa um distúrbio na interpretação da própria obra, né? Porque nós temos Pátroclo negro, Néstor negro, nós temos Zeus negro, nós temos outras deusas e outros
personagens, inclusive troianos, que também são gregos, são negros, como o próprio Enéas. Então, por ser essa amplitude de pessoas com pessoas negras, pessoas brancas, e todas misturadas ali, não causa e nem é motivo da narrativa. E, assim sendo, não há questão de... uma questão inerente ou interna da obra como crítica, certo? E aí eu comento um pouco sobre whitewashing, blackwashing, que mostra que é impertinente. Aí tem a sexualidade, o belicismo, como é possível imaginar um Aquiles negro e bissexual sendo o maior guerreiro dos gregos. Isso é interessante, porque nós temos aí uma mudança do culto ao Aquiles heterossexual e símbolo da masculinidade, né? Normalmente tóxica, nesse caso, para uma migração para um Aquiles com uma sexualidade não padrão. Okay? E aí a questão de adaptação e questões de fidelidade, que eu comento também nesse artigo, que fala que a fidelidade é sempre absoluta, então nenhuma obra, nenhuma adaptação é fiel, né? Porque por ser adaptação, ela já não é fiel, e que a gente sempre vai ter a obra original. Quem reclama que o Aquiles é branco pode assistir só o filme de Troia, o de 2004. Mas quem quer abrir um pouco a mente pode assistir outras versões. E aí eu comento também que podemos, com toda certeza, abrir mão da representação mais fiel, por assim dizer, né? Fidelidade entre aspas, porque fidelidade é uma categoria absoluta, para uma brecha para representatividade. E isso é bem explorado na questão intertextual por um artigo do Rafael Guimarães Tavares, da Silva, e sua colega Sara dos Anjos, que vai estar nas nossas referências. Ele explora muito bem essa questão da representatividade como elemento intertextual e de renovação de várias histórias. Pois bem, agora é o momento de vocês escreverem suas dúvidas e comentários no chat, enquanto eu mudo a apresentação para a última obra que eu pretendo mostrar para vocês. Então, eu vou prosseguir. Tem um comentário. Sim, os autores, os idealizadores da série, eles assumem a crítica que colocava Aquiles como bissexual. Mas a gente já pode ver esses comentários em obras literárias, por exemplo, no Troilo e Cressida de Shakespeare, em que o personagem do Tersites ele comenta que Aquiles e Pátroclo têm uma relação homossexual, porém, homoafetiva nesse caso, né? Porém, ali é com um tom jocoso e crítico a essa homoafetividade. Mas os idealizadores assumem e colocam isso como algo positivo, né? E aí tem toda a questão grega sobre a questão pederasta e toda a relação social mesmo entre a iniciação sexual dos gregos. Mas na questão das séries, eles assumem e não colocam isso como motivo de espanto. Apenas assumem esse viés que já existia na crítica e também na literatura. E se refere também aos gregos, como você observou, Gabriel. Nessa próxima obra, que vale comentar antes de tudo que... conforme nós vamos fazendo esses compêndios sobre obras que falam da Guerra de Troia, normalmente, quando a gente pega os que já existem, como o que está referenciado para vocês, do Jung, eles ficam dependentes da língua do autor. Então, por exemplo, vai haver várias obras, mas escritas em inglês.
Aí, se você pega um autor que faz esse compêndio em italiano, vai ser mais italiano. Em português, tem duas obras que eu vejo isso com mais... Que eu já cheguei a lidar com a Guerra de Troia, que é este que eu vou mostrar para vocês, mas tem também um livro chamado O Mistério da Guerra de Troia, em que o personagem é um rapaz moderno que é lançado no mundo grego antigo. E aí, aí se encontra toda aquela questão anacrônica revelada ali. Por exemplo, ele está com um celular, ele pergunta para um personagem grego, vocês têm celular aqui? Aí o grego responde, isso é um deus? Né? Então tem esse choque cultural e anacronia. Mas na Futebolíada é um pouco diferente, você já pode observar pelo título. É, né? Uma adaptação ilustrada da tradição homérica para o público infanto-juvenil. Está para sair uma monografia minha sobre isso também. Então, o autor, o idealizador dessa obra é José Santos, o ilustrador é o Eloar Guazzelli. Foi uma obra aprovada pelo PNLD de 2018, então pode ser apresentado nas escolas, isso é uma oportunidade muito grande, que é uma introdução aos clássicos. E os autores alegam que eles juntaram duas paixões, o futebol e a literatura e história, que eles entendem que a Guerra de Troia também tem relação com a história, não só da literatura, mas do Ocidente, principalmente. E eles usam a metáfora do esporte para comparar, fazer uma analogia com o combate. Então, e a ideia de jogos também na Grécia Antiga é uma relação com a guerra também. E dentro dessa obra tem vários outros gêneros, né? Tem o mapa, por exemplo, e aí relaciona com a geografia. E tem um álbum de figurinhas no final, que também é um tipo de texto que normalmente não aparece. Porém, está relacionado com essa metáfora do esporte. Então, ao invés de apresentar uma lista de personagens, eles criam as figurinhas como se fosse um álbum de coleção. Okay? E é escrito em um verso poético, certo? São 22 quadras. E é legal observar que eles reduzem, né, os versos homéricos, mas mantêm a poeticidade, né? Com a metáfora do esporte, e ainda a gente consegue entrever, como eu procuro mostrar, o texto homérico, para quem conhece o texto homérico, assim como mantém a ideia de futebol. Então, alguns pontos, né? A fonte também remete ao passado, a fonte é Diógenes, que tem esse traço mais quebradinho, né? Como se fosse riscado numa parede. E o papel também é sempre com marquinhas, como pode aparecer aí para vocês. Deixa eu ver se aparece. Tem umas marquinhas, uns ranhos, né, como se fosse um papiro. Então isso ajuda também na ambientação da história. Outros pontos interessantes de observar nas ilustrações, né, que foi o que eu analisei, são as cores, né, como o vermelho e o azul são opostos, né? E a paleta de cores também é um pouquinho reduzida, mas serve para identificar um lado e o outro, o lado troiano, vermelho, e o lado grego, azul. O fundo, já comentei dessas ranhuras, né? Remetendo a um papel antigo, e temos símbolos, como a bola, e ali, no que seria o cetro de Zeus, tem uma bandeirinha, né? De torcer, nesse caso. Apesar que no livro aparece também a bandeirinha ou bandeirinha também utilizando esse objeto. Como eu falei, os gregos e troianos são representados por cores diversas. Nós temos aqui o grupo grego, né? E aí é interessante, não vai dar para observar muito bem, mas interessante ver que o símbolo dos gregos são navios e o dos troianos é uma fortaleza. Então, esse é o emblema dos dois, né? Então, difere quem está se defendendo e quem está atacando. Ou no linguajar futebolístico, né? Quem é o da casa e quem é os visitantes. Então, o enredo, basicamente, é a mesma Guerra de Troia, só que agora Zeus, cansado, né? Eu vou ler para vocês, né? Zeus estava tão cansado do empate nessa guerra que trocou lança e espada por bola, meião e terra. Fincou lá na beira-mar 4 traves de madeira, pôs 11 para cada lado, começando a brincadeira. Então, é basicamente a mesma história da Guerra de Troia com
a identificação de futebol, a metáfora do futebol. Texto homérico pode ser percebido, por exemplo, aqui, né? Pai dos homens e imortais, refreia os corcéis, desatrela-os e esparge em torno a névoa densa. Que é exatamente o que acontece aqui. Nós observamos os Zeus, né, na figura à esquerda superior, Zeus é assentado sobre uma névoa densa. Acima senta Júbilo Rútilo e à vista Urbe Troque os navios aqueus. Então a gente pode observar na outra imagem a Urbe, né, a cidade troiana, e aqui os navios chegando. Então, na ilustração nós podemos observar com clareza o texto, o subtexto homérico. Okay? Para quem conhece o texto homérico, fica muito evidente a referência a esses versos. Mas também tem a da Odisseia, como esse episódio, em que, eu não vou ler tudo, mas em que Odisseu, Helena, está contando que Odisseu fingiu-se, se travestiu de um personagem que estava, que era um escravo, e adentrou Troia para conversar com ela. E aí nós temos o texto da ilustração que diz assim: os nativos distraídos deixam Troia tão sozinha, Odisseu vai à cidade, vestido de bandeirinha. Então, aqui também remete ao texto homérico, certo? E aí eu deixo para vocês, eu vou subir lá no Drive, a leitura dessa obra, né? Só vou passá-la aqui rapidamente, para vocês poderem observar um pouco da figuração. Então, tem lá o calcanhar de Aquiles, tem todo o... remete à história, remete aos pontos da história. Tem também o anacronismo, como eu apontei, né? Por exemplo, ó, Dólo tenta pedalar e a jogada não completa. Naquele tempo não tinham inventado a bicicleta. Então, aí o anacronismo que eu apontei para vocês. Certo? Outras imagens. O palácio. E aí eu vou lá para o final. Aqui, Helena voltando, né? Então, a sombra de Helena, lembrando do passado. E a gente tem essa imagem também que... a mesma estrutura, né? A sombra representando a imaginação, naquele momento é o passado, aqui é a relação com as histórias, né? Imaginando o futuro com os livros. E vou mostrar para vocês o mapa, né? E aqui tem o álbum de figurinhas. Okay? Esses são os idealizadores da obra. E com essa obra eu finalizo. Okay? Tenho, e digo para vocês também, indico para vocês... Opa, não estou conseguindo compartilhar aqui. Só um minuto. Já estamos encerrando. Indico para vocês também um artigo meu que está nas referências sobre a Helena de Troia, e na série. E aí eu deixo as minhas referências aí. Eu mandei o link, a comissão vai enviar para vocês, de um drive, e eu vou alimentar o drive amanhã com os PDFs, ok? Então, dúvidas, podem me mandar por e-mail. Quiserem me seguir também no Instagram, eu respondo por lá, ok? Também, é mais rápido também. E agradeço a atenção de todos, agradeço a comissão, e agradeço a Semana de Letras, convidando-os também a participar da programação. E viva a universidade pública, gratuita e de qualidade. Obrigado. Muito obrigado, Gilbert, pela exposição. Acho que foi muito interessante para todos nós que estamos aqui presentes. Infelizmente, como já estamos com o tempo um pouco estourado, a gente vai ter que encerrar aqui o minicurso, né? O segundo dia do nosso minicurso, Eterna Guerra de Troia, Releituras Modernas de uma História Milenar. Agradeço mais uma vez a todos que estiveram presentes, ao responsável por ministrar esse evento, que foi tão proveitoso. Nosso próximo evento será a Conferência Língua, Discurso e Política, com José Luiz Fiorin, agora às 10h30 já. Convido vocês a continuarem também com a gente durante o evento, vai até sexta-noite, né? Amanhã termina. Gostaria de dizer alguma coisa, Gilbert, para encerrar? Não, só se puder enviar o link ali, acho que... Do Drive já enviaram.
Já vieram? Então tá ótimo. De estar no chat. Ah, se alguém tiver interesse, tem o isso, drive. É, aí amanhã eu já subo os PDFs. Fica mais fácil para vocês. Não, perfeito. Não, eu mesmo já vou salvar o link aqui também, porque achei bem interessante a discussão. Agradeço. Então é isso, pessoal. Muito obrigado. Até breve. Espero ver vocês ali na próxima conferência. Até.